Olá, irmãos e irmãs, estamos reunidos para mais um dia de oração, clamando a misericórdia de Nosso Senhor, através da intercessão de Santa Bárbara. Seja por qual necessidade que você traz no seu coração, peça, confia e espera, com muita fé. Santa Bárbara é protetora contra os raios, tempestades, queimaduras, febre e morte repentina, dos bombeiros, militares, trabalhadores nas minas, fogueteiros e na guerra. Santa Bárbara também é protetora contra todos os perigos e infortúnios. É uma testemunha de fé inabalável em Jesus Cristo, jovem, indefesa, frágil, que se mostra gigante quando se trata de defender a fé cristã. Por isso, o terço de Santa Bárbara pode ser também chamado de terço da coragem ou da fé inabalável. E assim vamos pedir a Deus Nosso Senhor que a nossa fé seja inabalável. Com tantas coisas nas redes sociais, igual aquele jovem que eu falei para vocês, vai nas redes sociais para fazer sucesso, para ganhar dinheiro. Então, que a nossa fé não seja assim, seja uma fé verdadeira, cheia de amor, de esperança, que seja uma fé inabalável, seja por qual situação for na vida, seja por algo que a gente ouve, que a gente vê ou que a gente passe. Através dela podemos pedir a proteção contra os males e os perigos da vida. Devemos pedir a coragem e o aprofundamento no conhecimento de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, a quem e por quem vale a pena entregar a própria vida, a exemplo de Santa Bárbara. Que assim seja para mim, para você. Eu peço muito a Deus, nosso Senhor, pela intercessão de Santa Bárbara, um coração assim como de Santa Bárbara, que entregue tudo por amor a Jesus Cristo, que ceda às coisas do mundo, às vezes a esses sentimentos que nos traz vaidade, sermos sérios, né? Que às vezes nos impede tanto de acolher o outro, que a gente ame, perdoa, reconcilie, quantas vezes for preciso, que a gente viva bem, em paz, com o coração cheio de amor, a exemplo de Santa Bárbara. E hoje, então, irmãos, nós vamos pedir a intercessão de Santa Bárbara por uma bênção da saúde, seja a saúde do corpo, da alma, do espírito, dos sentimentos que trazem em nossa cabeça e nosso coração, por enfermidades ou doenças, por momentos difíceis que a gente acha que é impossível, mas que para Deus tudo é possível. E através desses grandes santos pedimos a intercessão, porque somos fracos, miseráveis e pecadores, mas o exemplo deles nos traz força, coragem e esperança, e seguimos o exemplo deles para as lutas do nosso dia a dia, para cada superação e cada vitória. Em Cristo Jesus, vamos iniciar onde estamos reunidos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrar-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Acenda uma vela, que é símbolo da sua fé. Pegue o seu terço e vamos pedir a intercessão por esta intenção, para mim, para você, para todos nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação contra as doenças do corpo, da alma e do espírito e todas as enfermidades. Olhai, Senhor, vossos filhos e filhas enfermos, que aqui vieram para implorar a saúde. Olhai igualmente os que não puderam vir, mas se unem a nós neste momento, para receber mesmo de longe vossa bênção e a graça do restabelecimento, que Jesus, que curou tantos doentes na sua vida terrena, dê a saúde aos enfermos, vos conserve na sua graça, nos conduza pelos caminhos do bem, nos guarde de todos os perigos
e nos abençoe. Nossa esperança se firma na intercessão poderosa de nossa Mãe Maria Santíssima. Deus, Pai, nos dê a sua bênção. Deus Filho, nos conceda a saúde. Ó Espírito Santo, nos ilumine, guarde o nosso corpo e salve a nossa alma. Enche de luz o nosso coração e nos conduza à vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse primeiro mistério, vamos contemplar os primeiros anos de vida de Santa Bárbara, longe de uma sociedade corrupta. Pela intercessão de Santa Bárbara, peçamos a Deus a graça de não nos corrompermos neste mundo, mas buscarmos de todo o coração a santidade e a vida eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. No segundo mistério, contemplamos Santa Bárbara saindo do isolamento imposto pelo pai e sua rejeição aos pretendentes superficiais e interesseiros. Pedimos que Santa Bárbara nos ajude a sair da superficialidade e compreender os valores desta vida e a sermos verdadeiros com todas as pessoas à nossa volta e com todas as pessoas do mundo inteiro e com Deus.
e que as pessoas também sejam conosco. É tão simples e tão maravilhoso viver, mas a gente dificulta porque a gente muda as coisas, a gente quer as coisas do nosso jeito. Nós não somos obedientes a Deus o tanto que precisamos ser. Se formos, as coisas ficam tão mais leves. Rezemos juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No terceiro mistério, contemplamos Santa Bárbara encontrando-se com a fé cristã. Pedimos por sua intercessão a graça de um profundo encontro com nosso Senhor Jesus Cristo, para que conheçamos cada vez mais seu amor e sua misericórdia por cada um de nós. Eu peço muito a Deus por essa graça de um encontro com Ele, de entregar todo o meu coração, a minha vida, a forma que eu devo criar o meu filho, para ser o seguidor de Jesus Cristo também, para o nosso bem, para a nossa salvação e a todos à nossa volta, porque o exemplo, meus irmãos, arrasta multidões. Às vezes a gente fala tanto, mas é o exemplo que é importante, ou seja, é a nossa vida, o que a gente faz é o exemplo. Que peçamos a intercessão de Santa Bárbara para aprofundarmos a nossa fé no nosso Senhor Jesus Cristo, no seu amor, na sua misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor ao nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida.
Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor ao nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor ao nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor ao nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor ao nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No quarto mistério, contemplamos as torturas e sofrimentos de Santa Bárbara, depois que assumiu a fé cristã, bem como a rejeição da fé por parte de seu pai. Peçamos que Santa Bárbara interceda por nós a graça de permanecermos firmes na fé, mesmo contra toda rejeição e perseguição por parte de nossos entes queridos. Isso aqui é muito importante, porque às vezes a gente é assim com algum ente nosso querido, amigos que nos confiam, e às vezes outras pessoas também é conosco. Que ninguém seja assim conosco e que a gente não seja com ninguém, que a gente ame e respeite, para que assim a gente não cause dor e sofrimento aos irmãos e para que eles também não nos causem, ainda mais vindo das pessoas tão próximas, entes tão queridos, que têm tanta força sobre nós. A gente vê muito falar dessa questão do narcisismo. Está acontecendo com uma amiga muito próxima e os pais estão preocupados. É o namorado que praticamente agora já é esposo. Então a gente reza muito para que esses males do mundo sumam. Deixe as famílias se amarem, deixe as pessoas se amarem, se respeitarem. Que os nossos sentimentos sejam os mais puros, mais semelhantes com o nosso Senhor Jesus Cristo, de Nossa Senhora e São José, obedientes a Deus, amorosos e respeitosos uns com os outros. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara,
que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quinto mistério, contemplamos a morte de Santa Bárbara e pedimos por sua intercessão a graça de termos uma fé inabalável na vida eterna para enfrentarmos com coragem as dificuldades da vida presente. Dificuldades todos nós passamos, todos nós temos histórias. Como diz o padre ontem, nutrido da medalha milagrosa, aqui da cidade de Nova Ponte, e ele falou, esse é o padre de Santa Juliana. Todos nós temos história, temos testemunhos, temos graças e milagres que cada um considera especial, uma bênção maravilhosa do amor de Deus e da misericórdia de Deus. E que a gente permaneça sempre assim, com uma fé inabalável, buscando a nossa salvação, a salvação da nossa família e de todos aqueles à nossa volta, orando por eles, intercedendo por eles e dando o nosso exemplo. Mais do que palavras, é o nosso exemplo. Que busquemos essa fé inabalável pela intercessão de Vossa Mãe Santíssima, Nossa Mãe, Santa Bárbara, com o título de Santa Bárbara, com uma história tão bonita, que sofreu muito, pensa, por do seu próprio pai, a quem ela amava tanto. Porque quem não ama um pai e uma mãe? Pai pode ser o que for, a mãe pode ser o que for, que um filho ama, o filho quer bem, quer que ele entenda, porque tem muitos pais também que não entendem os filhos. A gente deve obediência aos pais, mas os pais também, é bíblico, tem que respeitar os filhos. Que eu peço a Deus para ser obediente aos ensinamentos de Deus, sendo obediente aos meus pais, respeitando os meus pais, educando o meu filho conforme a vontade de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, e principalmente respeitando o meu filho. Que assim seja todos nós, pais, que amamos e queremos o bem, um coração semelhante ao de Nossa Senhora, de São José, para sermos bons pais, guiados pelo Espírito Santo de Deus e iluminados. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara,
que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajuda-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Ó Santa Bárbara, que entregastes a própria vida por amor a nosso Senhor Jesus Cristo, livrai-nos dos perigos físicos, mentais e espirituais e ajudai-nos nas batalhas desta vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando e gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E após, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oração. Ó Santa Bárbara, que sois mais forte que as torres das fortalezas e a violência dos furacões, fazei com que os raios não me atinjam, os trovões não me assustem e o troar dos canhões não me abalem. A coragem e a bravura. Ficai sempre ao meu lado para que eu possa enfrentar de fronte erguida e rosto sereno todas as tempestades e batalhas da minha vida. Faça um momento do silêncio e coloque essa prece que você traz, pedindo por você, pelas guerras no mundo, seja as guerras dentro de casa, dentro de nós mesmos, ou as guerras em outros países, tanta coisa que a gente vê, as violências em alguns bairros tão perigosos da nossa própria cidade, do nosso país, por todos os profissionais que estão aí socorrendo as pessoas em tantos lugares perigosos, pelos lugares onde está tendo enchentes, chuvas, tempestades, calamidades, por todos os lugares que Deus sabe que corre esse risco, clamamos desde já, Senhor, através de Santa Bárbara, a intercessão, proteção para chuvas leves, mansas, para que todos possam, Senhor Jesus, sair para o trabalho com o coração tranquilo, dormir nas suas casas tranquilos. Pedimos, Senhor Jesus, através da Santa Bárbara, que cesse as chuvas fortes, que traz tantas ruínas, tantas mortes, tantas coisas que nos machucam. O homem é o causador de tudo isso, nós desmatamos, nós poluímos, mas pedimos a sua misericórdia, Jesus, pelas mãos de vossa mãe, Santa Bárbara, com o título de Santa Bárbara. Para que, vencedor de todas as lutas, com a consciência do dever cumprido, possa agradecer a vós, minha protetora, e render graças a Deus, Criador do céu, da terra, da natureza, este Deus que tem poder de dominar o furor das tempestades e abrandar a crueldade das guerras. Ficai sempre comigo para me dar forças, conservai meu coração em paz, que em todas as lutas da vida eu saiba vencer sem humilhar ninguém. Santa Bárbara, rogai por nós. 3 vezes. Ficai sempre comigo para me dar forças, conservai meu coração em paz, que em todas as lutas da vida eu saiba vencer sem humilhar ninguém. Ficai sempre comigo para me dar forças, conservai meu coração em paz, que em todas as lutas da vida eu saiba vencer sem humilhar ninguém.
Ficai sempre comigo para me dar forças, conservar meu coração em paz, que em todas as lutas da vida eu saiba vencer sem humilhar ninguém. Amém. Santa Bárbara, rogai por nós. Santa Bárbara, rogai por nós. Santa Bárbara, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que lindo terço. Nós vamos colocar nas nossas intenções, as intenções do canal. Se você tem um pedido especial, coloque no comentário para que eu possa colocar na oração, nos pedidos, no oratório. E confie da graça já recebida. Compartilhe em quem tocar no seu coração. Deixe o seu joinha, o seu like. Deixe o seu comentário. E se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E até amanhã para as nossas orações. Amanhã é dia 27, dia de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa, a Virgem Imaculada, que nos concede tantas graças através da Medalha Milagrosa. Amém? Fiquem todos com Deus, que Deus seja nossa companhia, nos abençoe a nossa noite, a nossa vida, o nosso dia de amanhã e tudo que tem para vir para nós, que sejam bênção de Deus para a nossa vida, a nossa família. Amém.